Tudo bem. São recém-infectados. Acabaram de se transformar. Tem mais deles por aqui, então. Temos que ir. Subam. Joel, por aqui. Podemos cortar caminho por aqui. É, isso deu muito certo da última vez. Desculpe, só tô dizendo. Eu não escuto nada. Tá, rápido. Merda. Eles estão vindo. Eu sei. Tá bom, vamos. Tem uma coisa no seu sapato. Nojento. Ok. Como vamos sair desse lugar? Vamos ver. Você é imune? Bom, ela acredita nisso. Como foi mordida? Deve ter ido a algum lugar, porque não tem infectados na zona. Sim, eu fugia. Eu estava no colégio interno militar. Você fugia? Sabe, para explorar a cidade. Eu estava no shopping quando encontrei um infectado. Esse lugar é completamente proibido. Como você entrou lá? Eu dei um jeito. Enfim. Uma dessas coisas que vocês chamam de corredores me mordeu. E foi isso. Estava com Marlene quando fui mordida? Não. Eu fui pedir ajuda a ela depois. Do jeito que ela é, não sei como ela não atirou em você. Ela quase atirou. Espero que ela esteja bem. Eu te disse. Ela vai ficar bem.
acontece? O que é esse lugar? É um museu antigo. Algumas coisas têm centenas de anos. Sério? Uau! Olha a cabeça. Vai, vai, vai! Joel! Tô vivo. Eu vou dar a volta. Você está aqui? Desce! Corre! Corre! Yeah.
À esquerda! Essa foi por pouco. Tess, você tá bem? Só um pouco sem fôlego. Por aqui chegamos ao telhado. Temos que atravessar. Tá ali. É o nosso prédio. Afaste-se. Toma cuidado quando subir, porque é um pouco... E aí, é tudo o que você esperava? Ainda está em aberto. Mas, cara, essa vista é o máximo. Vamos, por aqui. Ei, vamos rápido. Estamos quase lá. Se liguem. Sim, senhora. Depois da esquina. Vamos. Continua, garota.